filmando. A gente vai aparecer no quadro de mim? Chique! Do último até! E olha quem tá chegando ali, olha que belezinha, Lady Joy, maravilhosa, gracinhas, menina! Achei!
Deus, essa mulher não manda mensagem pra gente. Ela fica no off, mas aí eu não me preocupei, né, moça do quadril? Porque eu fiquei sabendo que você ganhou outras pulseirinhas também. Ganhei não! Ganhou. Calma, só me dá o meu. Esse não, esse aqui é do BMS. É? Ainda? É. Também são linhas de 1 milímetro, a gente faz a costura manualmente. E essa daqui é um lançamento do evento aqui, inspirado, né, nas corridas, trail track, flat track. Essa daqui também é um outro lançamento, assim, um pouco mais longa, né? Ela tem algumas nuances de bronze, dourado, um pouquinho de cobre, que à noite você consegue ver um pouquinho mais. É um couro mais macio também na parte interna. A intenção é ter uma peça aí para
It's all about humanity. We'll be right back.